temos um programa grande aqui, e uma das dessas é esse que nós estamos fazendo hoje para a sociedade civil. E apoiamos muitas organizações diferentes locais em Moçambique, junto com o IBIS e também junto com algumas outras organizações dentro desse programa de AGIR. Estamos também dando apoio orçamental e estamos em outras áreas de pesquisa e com muitos anos junto com a Universidade de Guadalupe. Estamos na área de energia, uma parte de apoio para instituições, por exemplo, o Tribunal Administrativo, esse tipo de instituições, para apoiar, para também melhorar a oportunidade de ter acesso à informação. O primeiro elemento que foi utilizado é a disseminação da própria lei, porque ninguém é capaz de reivindicar o que não conhece. Infelizmente, somos um país com elevados índices de, primeiro, analfabetismo, e muitos são alfabetizados, são iletrados, hamburgo. Então é importante que haja disseminação da própria lei. E iremos fazer, eventualmente, por intermédio dos parceiros, de âmbito nacional, de âmbito provincial e de âmbito local. Este é um programa de Moçambique, não de Maputo. O fato de estarmos aqui no nosso centro de movimento, cidade civil, na Zambésia, para conseguir avançamento, é sinal mais do que evidente que está aí, então, em Moçambique, não Maputo. Moçambique é Moçambique, e Moçambique são as povoações, são os postos de refúgio, são as localidades, são as províncias, e o próprio país, os seus 390 Então, nós achamos que todos os cidadãos têm o direito de acesso à informação, vamos disseminar esse direito, vamos ficar orgulhosos de até finais de 2020, que é o último ano do programa, e saber que estão nos níveis da Suécia, nos níveis do Ghana, nos níveis da África do Sul, em termos de democraticidade, em termos de cidadania, em termos de participação da comunidade.